Ao Encontro da Sombra O Potencial Oculto do Lado Escuro da Natureza Humana Organização por Connie Zweig e Jeremia Abrams Tradução merli Scoss Editora Cultrix Canal Le Conde Capítulo 22 O Lado Escuro do Sucesso Por John R. O'Neill Supõe-se que todas as pessoas querem ter êxito. Quanto mais, melhor. Mas observamos recentemente algumas distorções peculiares na definição de êxito. E agora trazemos conosco a sombra dos resultados dessa transição. Em geral, indivíduos e organizações desfrutam de um período de êxito fulgurante que mais tarde se empana. O êxito, ao chegar, Parece trazer em si uma ansiedade. Será que ele vai durar? Como posso obter ainda mais? Será que eu o mereço? E se eu o perder? Por essa razão, o êxito se transforma rapidamente de júbilo em preocupação, de alegria em fadiga crônica, em depressão ou numa crise pessoal de significado. Como ocorre essa mudança? Durante os períodos de êxito, vamos nos inflando até alcançar o ponto da arrogância, e dessa maneira deixamos de encontrar e de assimilar a sombra. Deixamos de ouvir e de observar a nós mesmos, além das extravagâncias frenéticas do ego. Fracassamos em nossas tarefas de aprendizado profundo e nossa verdadeira identidade se distorce. Se entorta e até se perde por completo. Consideremos o caso de James, um queridinho de Wall Street nos anos 80, que passou a odiar seu negócio altamente bem sucedido. Vende tudo e recebe 130 milhões de dólares. Três meses mais tarde, marca uma consulta comigo. Entra no meu consultório, bronzeado e com um aspecto relaxado. O cabelo loiro descorado pelo sol e mais comprido que de hábito. Animado, fala-me de seus passeios de iate pelo alto mar, de suas temporadas de esqui e de sua nova fazenda. Fico me perguntando por que ele estaria procurando aconselhamento. Quase no fim da sessão, ele diz casualmente. Não tenho uma única pessoa com quem falar da minha vida, por isso vim falar com você. Tentando não parecer surpreso com essa revelação, pergunto-lhe como isso seria possível. Sua resposta inclui histórias de traição, brigas familiares, um divórcio iminente, medo de retaliação pública se falar com a pessoa errada. E terríveis noites de sono inquieto. A substância daquilo que James tinha escondido é semelhante à sombra de muitas pessoas. As partes de si mesmo que não correspondiam ao ego ideal da sua época. Numa era machista, ele abandonou seus aspectos re receptivos e femininos. Numa era materialista, ele pôs de lado seus sentimentos de cunho espiritual. As partes de si mesmo consideradas indignas por seus pais ou por outros, cuja aprovação ele buscava, foram enterradas, mas continuavam vivas. Os sonhos ou ambições considerados tolos ou idealistas foram esquecidos com a vaga promessa de: talvez algum dia. Havia mais partes ocultas dele que visíveis. Esse conteúdo vital que negamos. Controla a direção da nossa vida, nosso nível de energia e nossa biografia pessoal. Se continuamos a enterrar essas partes de nós mesmos na escuridão, inevitavelmente pagaremos com a moeda da nossa alma. Por outro lado, as pessoas que sabem explorar o rico potencial da sombra e o usam para futuros êxitos prolongam a vida do sucesso. Poderíamos chamá-las de exploradores profundos. Winston Churchill, Eleanor Roosevelt, Florence Nightingale, Thomas Jefferson e Abraham Lincoln são figuras históricas que aprenderam com seus desapontamentos, fracassos e sofrimentos e seguiram em frente para alcançar mais um êxito. Eles sabiam como lutar contra a arrogância. É muito frequente que líderes empresariais me indaguem como sustentar o aprendizado e o crescimento nas suas organizações. Sugiro que o primeiro problema é evitar a arrogância. Isso é feito alterando-se as curvas de aprendizado individuais e organizacionais no momento em que elas alcançam o objetivo de êxito desejado. A grama alta e doce do êxito é a pastagem da inflação. E contém as minas ocultas do orgulho e da avidez. Apresento uma lista sumária para localizarmos os sinais de arrogância em andamento. Primeiro, somos dotados de talentos especiais. Estamos vendo o rosto da nossa sombra quando descobrimos que começamos a tomar certos ares de ego inflado. Tais como acreditar que podemos fazer avaliações infalíveis acerca dos outros ou evitar erros humanos. Segundo, matamos o mensageiro. Estamos a caminho de futuros sofrimentos quando acusamos a pessoa que traz informações contrárias às nossas de excêntrica, lerda de espírito, invejosa ou incapaz de captar o panorama geral. Começamos a seguir o costume medieval de matar o mensageiro quando, na qualidade de líderes, nos isolamos e restringimos cada vez mais o nosso círculo de conselheiros confiáveis. Terceiro, precisamos estar no comando. Quando a arrogância está presente, o ego começa a se afirmar em demonstrações de autoridade. Tais como preocupar-se em ser chamado de senhor, ter assento em lugar de prestígio e voz ativa nas reuniões. A necessidade de que nossa importância seja constantemente reconhecida pelos outros é sinal de insegurança reprimida. E quarto, nossa moral é mais elevada que a dos outros. Quando uma pessoa ou um grupo está no caminho da arrogância puritana, Aqueles que pensam diferente podem vir a ser rotulados como errados, maus ou inimigos. Isso talvez alivie temporariamente a tensão entre o bem e o mal, mas, na verdade, é a arrogância operando sob o disfarce da bondade. Quando a arrogância está em ação, paramos de aprender. Nosso ego inflado encobre a sombra que, com sua fúria escura e misteriosa, ameaça derrubar-nos. Mas, uma vez que saibamos que ela está ali, pode ser útil lembrar que novos aprendizados estão contidos no próprio conteúdo da sombra. O ego só se impertiga, porque quem está no controle é, na verdade, a sombra. Quando encontramos uma maneira de abandonar as necessidades, os papéis, os símbolos e o comportamento puritano do ego, estamos em situação de penetrar o caos de novos aprendizados e começar a redescobrir novas partes de nós mesmos. Desse modo, podemos entender que cada êxito presente contém uma sombra que talvez se torne devastadora. Para descobrir e definir os êxitos futuros, Precisamos ir abrindo caminho através da sombra, dia após dia. E para isso precisaremos nos recolher, a fim de nos renovar, e teremos necessidade de guias, mentores, talvez até de terapeutas. Os exploradores profundos que prolongam a vida do sucesso sabem como fazer esse trabalho. Como me disse o escritor John Gardner. Há alguns anos, abre aspas. Lembre que enquanto você está escalando sua montanha, existem outras montanhas além dela. Fique de olho na montanha seguinte e use o vale entre elas para renovar-se.